triunfo do movimento republicano de 5 de outubro de 1910 surpreendeu tanto os monárquicos como os republicanos. O Partido Republicano não tinha um programa para a Revolução. Eles próprios dizem isso, não têm. De maneira que fez-se o que cada ministro, cada pessoa pensava que devia fazer. E quem tinha ideias, ideias boas ou más, mas tinha ideias, era o ministro da Justiça, Dr. Afonso Costa, que publicou as leis de família, nessa altura, por exemplo, que é autorizado o divórcio, que até era rigorosamente proibido, também os filhos ilegítimos passam a ter direitos, é nessa altura que se faz a lei da separação da Igreja e do Estado, e, por exemplo, os edifícios religiosos, os passais onde viviam os padres passam a ser propriedade do Estado e os padres, se lá quiserem estar, têm que pagar renda. Mas é sobretudo nessa altura que se dá a cruzada violenta, violenta, do Afonso Costa contra a Igreja Católica. Afonso Costa estava convencido que os conceitos de República e Igreja são absolutamente incompatíveis. Bom, viu-se no futuro que não eram. E prometeu, solenemente, que dentro de duas gerações não haveria em Portugal Igreja Católica. Claro que se enganou, porque a Igreja Católica tem 2000 anos e não se pode assim extirpar de um momento para o outro. Essa decisão foi violenta, quer ao nível do governo, quer ao nível do povo. O povo atacou igrejas, incendiou algumas, atacou os conventos, arrombou as portas, saqueou tudo. No convento de Campolide, dois padres jesuítas que não tiveram tempo de fugir foram massacrados, mortos à pancada. Todos os sacerdotes e monges foram obrigados a ir às esquadras de polícia, estiveram presos por horas, mas com estudantes de medicina a medir-lhes medidas do crânio para descobrirem as raízes da estupidez. Uma coisa mais estúpida do que essa. Os bispos foram suspensos. O próprio cardeal patriarca foi mandado comparecer numa fortaleza para ser lá interrogado pelo próprio ministro da Justiça. É claro que esta violência desnecessária teve um preço grande. Por um lado, uma parte da população aplaudiu com entusiasmo. O Afonso Costa era um ídolo para uma grande parte da população. Ele chegava a não poder andar na rua porque o pegavam aos ombros. Por outro lado, era um anticristo para a maioria da população católica, provinciana, enfim, que não queria largar as suas convicções religiosas. O governo era provisório, claro, com um chefe provisório. Foi elaborada uma nova Constituição. Esta Constituição era agora acentuadamente parlamentarista. Quer dizer, o governo dependia inteiramente da maioria parlamentar. Se tivesse um voto a menos, o governo não podia governar. Bom, isto funcionou, mas a própria violência dos primeiros tempos fez surgir dissidências. Aparece, por exemplo, o partido António José de Almeida, que dizia, bom, uma revolução não se faz assim, não é de um dia para o outro que se transforma um país. Isto é uma lenta evolução que tem de se organizar. E, portanto, o partido era o evolucionista. Aparece logo um outro, não há dois sem três, a dizer, bom, agora aqui o importante não é ser depressa, ser devagar, sem evolução, se não é. O que interessa é unir as forças republicanas, porque a divisão do partido vai destruí-lo. É o partido unionista. Tinha por chefe Brito Camacho. Bom, e depois continuaram a aparecer mais partidos, tantos, a certa altura, que a maioria parlamentar era uma coisa muito frágil. Havia vários partidos, combinavam-se, faziam e dava uma maioria, mas bastava que um saísse ou entrasse para a maioria se desfazer. Bom, e o resultado era que
desfazida essa maioria, caiu o governo. Caiu o governo e, claro, vinha novo governo. A duração dos ministérios era de semanas, era de semanas. Não podiam fazer nada, um ministério com um mês ou dois ou três não pode fazer nada porque é preciso planear e nunca houve um planeamento porque realmente era impossível com aquela duração fazer alguma coisa. Além dos problemas próprios de uma mudança de regime, como as incursões monárquicas, a necessidade de segurança permanente, a mobilização das massas populares para o combate pelas ideias, além de tudo isso, os governos tinham um problema muito sério. A posição que Portugal devia tomar perante a Primeira Guerra Mundial, a chamada Grande Guerra, 1918. O governo democrático, as forças democráticas republicanas, eram da opinião de que devíamos entrar na guerra. Devíamos entrar na guerra porque isso consolidava o regime republicano, que estava, enfim, ainda um bocadinho fresco. Isso, enfim, fazia com que nós alinhássemos ao lado da nossa velha aliada Inglaterra. E depois a Inglaterra deveria defender os nossos direitos coloniais, era, portanto, uma maneira de defender as colónias e, portanto, era um dever sagrado entrar na guerra, sagrado. Os setores mais conservadores, mais à direita, entendiam que uma guerra é uma guerra. Morre muita gente e nós não tínhamos para isso nem armamento, nem organização, nem treino, nem razões para entrar, no fundo. A própria Inglaterra entendia que o melhor era não entrar. Não entrar porquê? Porque Portugal o que é que podia dar aos aliados? Podia dar soldados, mas nada. Ora, soldados eram o que eles não precisavam. A Inglaterra dispunha de reservas de recursos humanos enormes. Era a Austrália, era o Canadá, era meio mundo. Dava soldados para as fileiras britânicas. E, portanto, Portugal dava homens, mas era preciso depois dar-lhes as armas, dar-lhes as instruções, dar-lhes o dinheiro e, portanto, não valia a pena. E a Inglaterra aconselhou-nos, fiquem na neutralidade, porque vocês, neutrais, podem-nos ser mais úteis do que sentarem na guerra, em coisas comerciais, em compras, em vendas. Bom, e esta situação realmente, estamos fora do conflito, embora do lado inglês, mas fora, durou os anos de 1914, 15, 16, até que surge o problema dos navios. Esse problema dos navios é aborrecido. Quando a guerra começou em 14, andavam dezenas ou centenas de navios alemães no Atlântico e, portanto, podiam ser apressados pelos cruzadores ingleses, que também andavam no Atlântico. Por isso, dirigiram-se todos aos portos neutrais mais próximos, e entre eles, o porto de Lisboa, o porto de Setúbal, o porto do Porto. Ao todo, eram 70 grandes navios mercantes que aqui se acolheram à luz da neutralidade. Bom, o tempo foi passando e os ingleses sofreram grandes perdas no mar por causa dos submarinos. É nessa guerra que aparecem os submarinos. O submarino vem, se é se ver, e torpedeia o navio e atiram com milhares e milhares de toneladas para o fundo do mar, com milhares de vítimas. Foi uma guerra muito cruel. E os ingleses não tinham navios. Então entenderam que já valia a pena a ajuda portuguesa. Porque se Portugal estivesse do lado inglês, entregávamos aos ingleses os navios mercantes que aqui se acolheram, e assim foi. Em 1916, entregámos a maior parte desses navios, que eram 70,
aos aliados e, é claro, em consequência, a Alemanha declarou a guerra a Portugal. Preparámos à pressa um contingente de militares que foram preparados em tanques. Chamou-se a isso um milagre de tanques, porque foram preparados muito à pressa. Bom, foram preparados à pressa em mal. Foram muitos soldados que nunca tinham dado um tiro. A maioria dos soldados não levavam piugas. Muitos não tinham roupa debaixo, foi uma coisa improvisada. Mandavam os rapazes para a Flandres, onde nos destinaram um setor com 12 quilómetros de extensão, de trincheiras, 12 quilómetros. E aí estavam tropas portuguesas. Ora bem, foi precisamente nesse setor, e numa altura em que estavam a mudar as tropas, e portanto não estava lá nem metade dos soldados que deviam estar, porque uns estavam de baixa, outros estavam de licença, outros estavam de doença, outros estavam... Bem, não havia nem metade dos soldados que no dia 9 de abril de 1918, antes do fim da guerra, os alemães resolvem escolher o setor português para lhe passar por cima, para fazerem a sua última grande ofensiva. Bom, primeiro bombardearam, diz que era um obus por metro, foi uma coisa horrorosa, horas e horas e horas. Bom, e é claro, a nossa gente que lá estava ficou feita em pedaços. O número de baixas foi enorme. Fala-se em 7 mil mortos, que é uma coisa horrorosa. O delegado português, depois na Conferência da Paz, indicou o número de 14.500 mortos, aproximadamente, na Flandres, porque em África, a gente em África também tinha guerra, porque havia colónias alemãs com fronteira com as colónias portuguesas, e aí houve guerra. São números aterradores. Tudo isso com dificuldades vêm das famílias, dos abastecimentos, isso começou a gerar um sentimento anti-guerra muito forte. É esse sentimento anti-guerra que provoca, já em 1917, a revolta de um oficial que tinha sido embaixador na Alemanha, portanto estava bem dentro do assunto, o Major Sidónio Paes. Ele, combinado com várias unidades militares de Lisboa, lança uma revolta, que luta uns dias e apodera-se do poder, nomeia-se Presidente da República, resolve fazer uma nova Constituição e é isso que se chama a República Nova. A República Nova, do mesmo modo que a ideia nova dos monárquicos, recordam-se, eu falei na ideia nova dos monárquicos, a República Nova dos republicanos é uma república em que o governo governa. A principal obrigação do governo é governar. E governa sem interferência nem de partidos, nem de parlamentos, nem coisa nenhuma. Bom, e o presidente é quem decide. Essa Constituição não chegou a entrar em vigor, praticamente, porque, passados uns meses, na estação do Rossio, o presidente Sidónio Paes foi abatido a tiro. É batido a tiro, não se sabe se por um aventureiro, se por um conjurado, não se sabe. Foi abatido. O sidonismo chegou a ter um grande fulgor popular, um grande entusiasmo pelo presidente, a quem chamaram até o presidente rei. Bom, mas logo que ele morreu, voltou-se inteiramente ao regime anterior, à antiga Constituição e ao parlamentarismo. Depois dessa trágica batalha do 9 de Abril, chamada Batalha de Lalis, as tropas portuguesas praticamente não fizeram mais nada. Foram utilizadas em pequenas missões de retaguarda, missões civis, porque realmente os soldados não estavam em condições
de voltar às fronteiras. E isso trouxe-nos ainda problemas. Com o fim da guerra, em que, como sabem, os aliados ganharam, com o fim da guerra vêm ainda mais dificuldades. Há uma desvalorização extraordinária da moeda. O dinheiro passou a não valer nada. Os proprietários de casas vêem-se aflitos, não têm maneira de viver. Há assaltos aos estabelecimentos de géneros alimentícios. Há frequentemente, golpes militares, tiros no Castelo de São Jorge. Isso quer dizer que há revolução. Esses golpes chamavam-se revoluções. Não eram revoluções nenhumas, claro. Mas havia muitas das vítimas. Era um tempo mau. Em 1921, houve mesmo um crime que envergonhou a nação e não contribuiu pouco para a ideia má que ficou da Primeira República. Foi a noite sangrenta do 19 de outubro de 1921. Um cabo da Marinha, com uma viatura automóvel, percorreu a cidade e foi às casas dos políticos mais importantes, quando eles estavam prendidos, metiam-os todos na carrinha, levou-os para o arsenal de Marinha, onde os marinheiros mataram barbaramente todos os seus presos. Entre eles, e o antigo presidente do Ministério, que tinha pedido admissão nessa manhã, António Granjo, e o antigo herói da Rotunda, Machado Santos, porque na Rotunda, no 5 de Outubro, toda a gente se baldou, menos os carbonários da Rotunda. E lá não havia oficial nenhum, portanto foi o comissário naval Machado Santos quem dirigiu. Esse homem foi também assassinado. Foi assassinado o antigo ministro da Marinha, o chefe do gabinete. Bem, toda a gente foi apanhada ali, foi morta. Isso foi um crime horroroso, horroroso. O Presidente da República quis ir embora, foi uma coisa horrorosa. A situação foi se deteriorando com sucessivos golpes militares, com desprestígio das instituições parlamentares que se mostravam realmente incapazes de resolver os problemas. E até que, no dia 28 de maio de 1926, um general, João Gomes da Costa, que era um bravo general, mas um político incapaz, em Braga, proclamou a volta, disse que este governo envergonhava o país e que ele revoltava-se abertamente. Veio com as tropas até Lisboa e apoderou-se do governo. Pois há aqui um mês, isto é 28 de maio, 6 de junho, todo esse mês de junho é um mês muito atrapalhado, em que os chefes da Revolução disputam os primeiros lugares. É o Gomes da Costa, é o Almirante de Cabeçadas, é o General Carmona. Bom, e ao fim de uma época confusa, o General Carmona acaba por ser aceito como presidente da nova República. Ele ocupou a presidência da República até à morte, em 1951, portanto, durante 25 anos. É o presidente que está mais tempo. Em todo caso, quando ele entra para a presidência, é que começa a ditadura militar. A ditadura militar dura realmente 26, 27, até 33. Em 33 há uma nova Constituição, portanto acaba a ditadura. Não há ditaduras com Constituição. Mas não resolveu problema nenhum. Pelo contrário, agravou alguns. Era sobretudo aflitivo, o problema do orçamento. O déficit era cada vez maior, não havia dinheiro para pagar aos funcionários e então nessa aflição, vão, lá fora já não nos investavam nada, vão buscar a Coimbra um jovem professor, em 1928, um jovem professor de finanças chamado António de Oliveira Salazar. Esse professor rapidamente impõe a sua autoridade, consegue acabar com o déficit, organiza o orçamento e arranja um prestígio. Eu recordo-me que em 1929, tanto quanto depois de entrar, já nas revistas dos teatros de Lisboa, quando se lhe referiam,
era ó Salvador, Salvador, ó Salvador da nação. É certo que o resto da cópula era, tem lá a pena da gente, não espremas mais o limão, porque realmente houve medidas de salvação pública muito enérgicas, mas o prestígio desse homem é rápido, rápido, e leva o Presidente da República a nomear o chefe do governo. Bom, ele para sair da ditadura manda fazer a Constituição de 1933, é outra vez uma Constituição presidencialista, é uma Constituição que tem Parlamento, mas o Parlamento não pode influir na marcha do governo, e é a Constituição que dura até 1976, data da nova Constituição. Esse período chamado Estado Novo é marcado por uma grande restrição das liberdades democráticas. Não é permitido o funcionamento dos partidos políticos. O Partido Comunista é considerado associação de malfeitores. Há censura prévia à imprensa. Já havia, mas manteve-se até ao 25 de Abril. Há uma polícia política secreta, que se chama Polícia Internacional de Defesa do Estado, que durou também até ao 25 de Abril. É claro, tudo isso é antipático para uma classe média que durante todo esse tempo do Estado Novo se foi desenvolvendo. Quer dizer, o Estado Novo mantém realmente progresso para a classe média, mas esse progresso é incompatível com as medidas antidemocráticas em que o próprio regime assenta. Acabou o nosso tempo. No próximo programa vamos falar do 25 de Abril.